os caras vindo pra mim. Caralho, Minotauro! Meu Deus! Caralho, o cara full HP, amigão! É, ô, sem HP nenhum, um de HP. Aqui é o Big, pô, aqui é o Big. Você acha que eu sou matar fácil assim? Tá maluco, tá maluco? Aqui é o Chuca-Chuca, meu parceiro. Chuca-Chuca me defendendo. Um deus, Chuca-Chuca. Brabo demais, velho. Chuca-Chuca quentíssimo, brother. Chuca-Chuca, um deus. Joga no limite do limite do boneco. Sim, senhores, esse é o Chuca-Chuca. O melhor minotauro aí do Brasil, ok? Chuca-Chuca quente demais. Apeludo. Apeludo.